Os capangas de Esaú irão dizer a ele que fizeram de tudo, mas não alcançaram Jacó. Eles demonstram grande decepção, mas Esaú irá dizer que seria bom que ele estivesse desaparecido de vez, mas que agora não é o momento para ele pensar o que fazer com o impostor. Ele diz aos seus capangas que tem um objetivo agora no momento e deixa eles tremendamente curiosos. Afinal, ele mandou uma mensagem para o seu tio Ismael, que estará chegando no acampamento em breve. E grandes surpresas irão acontecer. E este grande acontecimento eu vou contar para você agora como será. Mas antes, quero lhe pedir a gentileza, se possível, se inscreva no canal e ative o sino de notificações para não perder os próximos resumos. Deixe também seu like e o seu comentário. E se você souber de alguém que acompanhe a novela Bíblia, queira compartilhar esse vídeo com ela também. Obrigado e continuamos. Pessoas se aproximam do acampamento. Sobre a presença de Isaac e o olhar de Rebeca, um dos servos do visitante se aproxima e anuncia a chegada de um certo convidado de Esaú. Ele diz as seguintes palavras: vida longa ao senhor Isaac, filho de Abraão, e a toda a sua casa. Onde está o grande patriarca? Isaac então se apresenta e diz: sou eu. O servo então diz: é com grande prazer que anuncio, diretamente do Egito, a chegada de seu irmão Ismael e sua grande caravana. Ismael então se aproxima de Isaac e pergunta: como vai? O que houve com seus olhos? Ele responde: a idade avançada escureceram as minhas vistas. Ismael então o esnoba dizendo: apesar de ser mais velho que você, eu gozo muita saúde, estou bem melhor. E ele segue dizendo: costumam dizer que os seus descendentes são como estrelas do céu, porém os meus exibem esta marca. E mostra uma tatuagem de uma lua no braço. É quando Isaac então, em um tom de encurtar a conversa, lhe pergunta logo o que ele veio fazer ali. E que se tivesse o avisado antes, ele teria se preparado para recebê-lo. Mas Ismael lhe conta uma surpresa, o qual deixará Isaac indignado. Ele diz: nós queríamos fazer uma surpresa mesmo. Isaac então se assusta, diz: nós, tem mais alguém com você? E ele diz: também fiquei surpreso quando recebi uma mensagem de seu filho mais velho, pedindo uma de minhas filhas em casamento, o qual deixará Isaac completamente preocupado. Neste momento, então, Esaú aparece e diz para o pai: é isso mesmo, meu pai. Vou casar com uma de minhas primas. Quem não gosta nem um pouco, só pelo olhar, são suas duas esposas atuais. Ele, então, todo sorridente, dá um grande abraço em seu tio. Ismael lhe diz: um jovem forte e viril, realmente como me disseram. Ambos então distribuem elogios um para o outro, enquanto Rebeca e Isaac ficam abismados com a provocação do filho. Na sequência então, ele é apresentado a sua futura esposa, Maalate. Ela então se aproxima de Isaac e diz: é um prazer conhecer face a face o tio que tanto ouvi falar e que agora será meu sogro. E pode ter certeza que agora, após a minha chegada, sua família nunca mais será a mesma, para desespero de Rebeca.
Então a garota se vira para Esaú e diz quase as mesmas palavras do seu pai, que ele é belo e muito viril, como lhe falaram. Ele também esbanja elogios para ela e diz: com certeza meu tio deve ter escolhido a mais linda de suas filhas para mim. Então ele beija a mão de Malate, enquanto as outras duas esposas diz: cretino, será que nós não somos suficiente? Não acredito que ele vai arrumar mais uma esposa. Mais tarde na tenda, Isaac diz para Esaú: como você teve coragem de fazer isso comigo e com sua mãe, Esaú? E ele lhe responde: exatamente como vocês tiveram coragem de favorecer meu irmão enganador e simplesmente me desprezarem. Isaac então diz: ninguém te desprezou. Você que escolheu não seguir os planos de nós e Deus, o quais tínhamos para você, fazendo tudo errado. Esaú então diz para o pai: tá bom. Mas continuando afrontando, diz a ele: tá bom, você vai fazer o quê? Vai enviar o seu irmão de volta com sua filha envergonhado para trás, meu pai? Tenho certeza que não. Afinal, ele ficará muito magoado e provocaria algo muito ruim entre nós, não é mesmo? Ameaçando o pai. Isaac então lhe diz que não fará o casamento e que não, ele não terá a bênção dele neste casamento. Esaú então diz que já lhe esperava por isso, mas que é para ele não se preocupar, porque ele também não quer ele como o realizador do casamento, e que quem fará o casamento será Ismael. Depois você verá em seguida as cenas lá de Padan Aram. Chega o grande momento em que Jacó chega à cidade e Raquel o encontra no poço e vai correndo dizer para o seu pai que seu sobrinho está ali, para a alegria dele. Afinal, ele tem seus planos melaborante, o qual pretende sempre levar vantagem, né? Labão sendo Labão. Enquanto Labão discute com seus dois filhos, quem cuidará dos rebanhos? Ele é surpreendido por sua filha Raquel, que diz: Labão então diz para a filha: para aparecer aqui deve ser muito importante. E ela lhe diz: é, realmente é muito importante. Está aqui fora meu primo Jacó, filho de Isaac, seu sobrinho. E Labão diz: como é que é? Filho de Rebeca? E dá um belo sorriso. Ela diz: realmente, ele mesmo. Encontrei-o no poço e trouxe para cá. Ele quer falar com o senhor. Labão então sai para fora e diz: Jacó! Põe a mão no ombro do garoto e diz: tem mesmo os traços de minha irmã Rebeca. Os dois então se abraçam e ambos dizem que é um imenso prazer conhecer um ao outro. Labão então lhe diz: por que não me avisaste antes? Teria preparado um grande banquete para recebê-lo. Aí já começa outras mentiras de Jacó. Mais uma. Ele pensa e diz: não queria lhe causar preocupações. Labão então dá um sorriso e diz: vejo que é igual a minha irmã Rebeca mesmo. Não só mesmo na aparência, mas como nas atitudes. Jacó então lhe diz: é, realmente nós somos muito parecidos mesmo. Então Labão lhe convida para entrar para dentro e diz para a serva preparar água para lavar os pés do convidado e também que sirva uma mesa com muita fartura. Ao entrarem para dentro, os outros dois filhos de Labão diz um para o outro: aí tem coisa, você reparou que o pai mudou de repente, percebendo as artimanhas de seu pai? Ao se assentarem à mesa, Labão diz que não consegue acreditar ao ver o sobrinho dele na casa dele.
Quem demonstra uma enorme alegria com um belo sorriso é Raquel. Labão então pergunta por sua irmã Rebeca. Nesse momento em que chegam os outros filhos de Labão e se assentam na mesa. Jacó então responde que eles vão muito bem, tanto Rebeca como seu pai Isaac. E nesse momento ele olha para Raquel e diz que a vinda dele àquele lugar é simplesmente para encontrar uma esposa. Labão então rapidamente diz: que maravilha, nossa, que maravilha, isso é muito bom, eu tenho duas filhas. A Raquel, vejo que você já conhece. E Jacó diz: confesso que me impressionou muito, meu tio. E ele diz: ótimo. E a mais velha, Lia, terá a chance de conhecê-la. Também já apresenta seus dois filhos a Jacó, Amir e Ian. Neste momento que o primogênito de Labão, Amir, diz a Jacó: então, Jacó, por que veio sozinho? Meus tios não enviaram um servo para lhe acompanhar? É muito perigoso viajar pelo deserto. O que você tem a dizer? E neste momento, Labão também diz: é mesmo, filho de Isaac, neto de Abraão, era para chegar aqui com uma caravana e com servos, não é? E neste momento, a interesseira Raquel já põe as garras para fora e diz: realmente, se não trouxe nem bagagem, quanto mais o dote para pagar pela sua futura esposa. Mas Jacó irá continuar com as mentiras. Ele então dirá que foi assaltado durante o caminho. E neste trajeto, só sobrou ele. Diz que ainda conseguiu escapar e crê que é por Deus, que todos os seus servos se foram, inclusive todos os presentes que ele traria para eles, e o suposto dote que nunca existiu. Ele então olha para Raquel e diz: sinto muito. Labão então diz que triste tudo isso. Já ouvi muito falar de seu Deus, o qual ele tem prosperado a sua família. E Jacó: exatamente. Labão então diz: não, Jacó, está tudo bem, não precisa ficar constrangido. E Jacó segue dizendo como chegou até o poço, que foi um viajante que o ajudou. Na sequência, a serva então irá lavar seu pé. Consequentemente, perceber a troca de olhares entre Jacó e Raquel. E claro, quem também vai ver essa troca de olhares e vai ficar muito contente é Labão. Afinal, ele já tem seu plano arquitetado. Se você ficou aqui até agora, é porque gostou do resumo, não é mesmo? Então, antes de ir embora, se possível, deixe o seu like e um comentário. Se você ainda não se inscreveu no canal, queira se inscrever. Ative também o sino de notificações para não perder os próximos resumos. E se possível for, compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Meu muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo.